Bom dia, senhoras e senhores, inscritos nesse canal. Hoje é quinta-feira, 1º de setembro de 2022, e a Uber na beira do precipício, parando aqui a campanha nas ruas aqui para poder fazer esse vídeo. E eleito deputado estadual em Minas, com o número 33110, a partir do dia 1º de janeiro do ano que vem, a cobra vai fumar e eu quero ter o prazer de fechar o caixão da Uber. Queria mostrar aqui a matéria que o Marcelo me mandou lá da Califórnia, que saiu aqui no The San Francisco Standard. Vou tentar mostrar aqui essa matéria. Está dizendo aí que São Francisco, local de nascimento do aplicativo de carona, torna-se o centro de seu declínio. Além de mandar um abraço aqui para o Marcelo, gostaria de mandar um abraço também para o Everaldo, perdão, taxista da cidade de Anápolis, no estado de Goiás. Veja bem, essa matéria aqui, com data do dia 30 de agosto, escrito aqui, assinado por Kevin Truong e Annie Gels. Está dizendo que a partir do mês que vem, os clientes da Uber em São Francisco poderão usar o aplicativo para chamar táxis antigos. Está falando aqui preconceituosamente os autores. Há muitos inimigos de sangue da Uber. É, o táxi não era a máquina de escrever e a tal Uber, essa milícia da Califórnia, não era o computador? Coisa nenhuma, isso aqui é uma aberração que não deu certo e está a ponto aí de a qualquer hora ir para o buraco. Veja bem que, nascida em 2009, a partir das frustrações do cofundador, o maconheiro da Califórnia, Travis Kalanick, em pegar um táxi em São Francisco, a Uber registrou perdas surpreendentes de 32 bilhões de dólares em sua curta vida. Aqui as matérias estão falando 32 bilhões e eu tenho afirmado aqui 50 bilhões, porque eu estou aumentando essa conta aí em função dos prejuízos que ela teve anterior ao lançamento dos papéis na bolsa. E já se foram os dias em que, com apertado o botão, né, apertava o botão, um Uber aparecia em 2 minutos e levava um passageiro em São Francisco por 6 dólares, graças a dezenas de bilhões de dólares de capital de risco que subsidiavam as corridas, porque agora não subsidia mais, ninguém quer botar dinheiro nessa porcaria. Aqui está falando 52 ou 32 ou 50 bilhões, seja lá o número que for, é um prejuízo astronômico. Essa porcaria nunca deu lucro e não vai durar muito tempo. Em um sinal recente da retração do compartilhamento de viagens, a Uber instituiu um congelamento de contratações em maio, em um esforço para conter perdas. Então, ela está cortando despesas de tudo quanto é lado, porque ela está enrolada com os acionistas. Eles estão tentando fornecer o mesmo serviço ruim que as empresas de táxis, aqui a matéria está falando, ofereciam 20 anos atrás, mas cobrando duas, três vezes mais. Quem está falando isso aqui é Hubert Roran, um consultor lá do setor de transporte. A Lyft se recusou a comentar as críticas ao seu modelo de negócios, mas disse que a maioria dos analistas mentira. Esse aqui é outro bando de maconheiros irresponsáveis da Lyft. Ah, tá dizendo aqui que o setor, que os analistas estão otimistas com o futuro do negócio. É ribanceira abaixo e não tem conversa. Era uma vez a Uber. Previu um futuro em que veículos autônomos aí ela ia dispensar os motoristas, mas nada deu certo. Depois de investir 1 bilhão em desenvolvimento e vender seu grupo de veículos autônomos para a Aurora, o que eu já retratei, já falei isso aqui no meu canal, em troca de uma participação na startup. Agora são os veículos autônomos da Cruise, da General Motors e da Waymo, que pertence à Alphabet, que lotam, perdão, as ruas de São Francisco. O Uber e Lyft
ficam fazendo marabalismos com um mercado de dois lados no qual devem competir por passageiros e motoristas. Estão afundando juntos. Mas com a pressão dos investidores para cortar perdas, eles também estão tendo problemas para agradar todo mundo. As viagens são mais caras e menos convenientes, tornando os aplicativos menos uma utilidade diária. Ou seja, está todo mundo abandonando e voltando para o tradicional táxi. Os motoristas também estão descontentes. Dominic Smith, citado nessa matéria, que trabalha como motorista de compartilhamento de viagens na Bahia, lá de São Francisco, desde 2017, disse que dirigir para Uber é como correr em uma roda de hamster, sem fim à vista. É uma perda de tempo danada isso aí, os motoristas ficarem torcendo o volante para esses bandidos da Califórnia. No mês passado, um grupo de acionistas da Uber conseguiu ganhar status de classe em um processo contra a empresa por supostamente ocultar informações de investidores do lançamento dos papéis sobre seus custos crescentes, crescimento estagnado e modelo de negócio ineficaz. Então aqui, você veja bem aqui, acionista processando esses vagabundos. Então veja bem, para ir finalizando o vídeo, mas novos desafios também aparecem. Os reguladores, né? Aí o Estado, por exemplo, são muito mais cautelosos com uma empresa que fez da violação de regras uma virtude. Então os verbos que a Uber conjuga é matar, roubar, trapacear, corromper, mentir, né? São os verbos mais conjugados por esses bandidos da Califórnia. Mas há também um crescente corpo de pesquisa sobre o impacto negativo do compartilhamento de caronas no congestionamento do tráfego, poluição do ar e uso de transporte público. Não deu certo. Há muito tempo eu tenho aqui afirmando que isso aqui é uma porcaria, inviável esse serviço, e vou fazer questão de fechar a tampa do caixão da Uber a partir do dia 1º de janeiro do ano de 2023, eleito aí deputado estadual em Minas Gerais com o número 33110. Durma-se com a barulhada dessas. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Podendo, por gentileza, clique em inscrever aqui no Rodapé e inscreva-se nesse canal. E tenha um bom resto de dia de quinta-feira. Muitíssimo obrigado.